A tarifa de energia elétrica vai ficar mais barata a partir do ano que vem para o consumidor e a indústria. A ideia é reduzir custos, gerar empregos e tornar o setor produtivo mais competitivo. A reportagem é de Daniela Almeida. A partir de 2013, a tarifa de energia elétrica vai cair 16,2% para consumidores residenciais. Já para a indústria, a redução vai variar entre 19,2% e 28%, conforme o nível de consumo de cada empresa. Com a medida, o governo quer reduzir custos, gerar empregos e aumentar a competitividade da economia brasileira. Segundo a presidenta Dilma Rousseff, a ideia é que após a conclusão dos estudos pela Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, sobre os contratos de distribuição de energia, as reduções na tarifa sejam ainda maiores. Essas reduções que eu me referi, elas poderão ser ainda maiores quando a ANEEL concluir os estudos em março e apresentá-los numericamente no que diz respeito aos contratos de distribuição que vencerão entre 2016 e 2017. Na cerimônia de anúncio da redução dos custos da energia elétrica, também foi confirmada a continuidade de programas como Luz para Todos, que já tirou mais de 15 milhões de brasileiros da escuridão, e também a tarifa social, que beneficia famílias de baixa renda. E o Ministério de Minas e Energia garante que o setor elétrico está preparado para suportar um possível aumento do consumo, impulsionado pela redução da tarifa, e que não haverá falta de energia. O fato é que eu, como ministro de Estado de Minas e Energia, posso tranquilizar a população brasileira de que nós não seremos surpreendidos com falta de energia elétrica em razão da elevação do consumo. A redução das tarifas é um benefício ao povo brasileiro, não importará em um dano ao sistema elétrico brasileiro. A redução nos preços só foi possível porque o governo decidiu antecipar a renovação das concessões das empresas de geração e distribuição de energia, que venceriam até 2017. A redução de encargos federais nas contas de luz e um repasse de 3 bilhões e 300 milhões de reais pela União também são fatores responsáveis pela queda no preço de energia. Nós estamos reduzindo os encargos de energia elétrica e estamos mantendo as destinações. Então, essa diferença será suportada por um aporte anual de 3,3 bilhões para o sistema oriundo do Tesouro Nacional. Esse aporte será feito através da transferência de receitas que o Tesouro tem hoje, que a Eletrobras tem hoje, oriundas do contrato de Itaipu.